Game. Desculpa pelo leguinho ainda. Nossa, seu pai. Posso tocar? Que bloco é esse? Textura confusa. Ah, entendi essas alavancas. Entendo. Não sei que bloco é esse preto no chão. Deve ser, né? Ou visível. Tenta quebrar. Seu Eu burro. não sabia que dava de quebrar. É claro que dá. Não é um server, é um mapa. Ah, é aquela pedra lá do fim, sabe, né? Então o que é? Não é bedrock, é obsidian. Eu nem posso ler, nem posso ler. Não sei, cara. Direito. É alguma coisa de porta, Abre as chave. portas e acha a saída. Não, era uma coisa com chave, sei lá. Acha a chave para achar a saída? Deve ser. Livrinho, quer ver como tá em inglês? A luz do horizonte ande mais para ela, sei lá. Não sei. Esse leguinho maroto. Esse mapa tá dando bastante lag, até. Pelo menos naquele mapa escroto que a gente tinha achado antes. Isso aí não é bem parkour, né? Isso aí é mais ou menos enigma. Eu queria que fosse parkour. É tipo um escape. Passagem secreta. Faz aquele barulhinho do Zelda. No vídeo eu vou colocar isso, esse barulhinho do Zelda. Sei lá. Eu não tenho editor. Tava pressionando pra cima. Muito the play. Follow me. Follow the light. Siga a luz na sua frente. Tinha mais uma placa que não deixou eu ler, né? Não tem nada aí. Tá, não sei isso aí. Voltei pra cá. De volta? Acho que eu sei agora. Vê se não é o mesmo lugar que foi, né? Shadow. Esse eu não sei direito. Vou guardar ele assim. Tem um
2 portas foram abertas em distância, sei lá, alguma coisa assim. Tá distante? Não sei. A escuridão é derrotado. Não sei, tá, vai. Sim. A luz. A esquerda, sei lá. Alguma coisa com luz. Ah, agora virou parkour. Aleluia. Mas parkour fácil que é pra eu brincar. A escuridão. A escuridão não. Procure as 6 chaves. A escuridão esconde as 6 chaves. Sei lá. Só sei que tem 6 chaves por aí. Escolhe a luz ou a escuridão? Escuridão. Eu acho que tem que ir na luz pra abrir a escuridão. Vai na luz pra abrir a escuridão. Isso. Labirinto não é muito. Você faz no labirinto? Abre mesmo. Vamos saber. Acho que vai falar, né? Nossa. Imagina se tivesse com a textura default. Ia ser ruim por causa que o vidro é bem transparente na default. Então, tipo, essa textura meio que não ultrapassa. Agora vou. Consegui. Eu sou bom, né? Tá, agora esse aqui virou pessoal. Fazer parkour. Pessoal. Um bloco sempre imitando. Galera, eu vou deixar na descrição também o meu canal, que é só eu sozinho. É tipo aqueles trechos, sabe? Ele é bem feio. Tipo aquele canal 5 alguma coisa, só que não oficial, versão games. Versão games? Não acredito. Vou falar pra minha mãe. E tem um outro que em vez de ser eu e o Pablo, é eu e o. Esse eu não vou colocar. O meu outro amigo. Esse eu não vou colocar. Caralho. Parece que nem tem fim. Achei que. Caralho! Meu, jurei que era o Herobrine, cara. Cara, agora que eu não sei que tem como cair, eu já ia pro lado. Caralho! Eu já achei essas 4 aqui. A parte da escuridão foi destruída, não consigo. Uma parte da escuridão foi destruída. Gilme! Aí já estão apelando. Parkour com gelo é muito ruim, cara. É muito ruim. Muito ruim. Vocês nem fazem ideia. E como eu tô sofrendo aqui. Oi, Herobrine, corre! Morreu. Nossa, velho. Duas mortes. Por enquanto que ele vai ser o último também. Vai fazer isso. Será que uma pessoa lá? Vamos lá.
Tu e o Luan tem o dedo, meu Deus, velho. Você estica o dedo até lá no shift, eu não consigo fazer isso. Ah, porque você é gordinho? Não, não é por causa disso. Dedo pequeno? Vamos ver meu dedinho pequeno. O meu é maior até. Mais dedo. Ah, não deve ser tão difícil. Não, muito feio, não é? Não gosto mais desse mapa. Quantos mapas tem agora? Mais 3? 3. Esse vídeo vai ter quantos? Não, foi 4 mortes agora. Quantos minutos esse vídeo vai ter? Sei lá. Bastante. E depois a gente vai postar o meu, né? Talvez. Do meu parkour. Talvez. Esse é o Pablo que tá jogando. Quem? Tu? Pablo, só que não. Você é gay? Não é ex-gamer, não. Consegui. Aí, ó lá, abriu a porta. Pablo Gamer. Era pra ser o nickname dele. Só que é meio confuso. Ai, caralho, velho. É que o irmão dele é o Pablo. Ele, É, tem aquele nome pra agora, né? ele tá ali no quarto dele. Chama ele lá. Eu não quero jogar. Eu disse que tem. É a Xuxa. A gente chama de Xuxa. Já tá ofendendo a Xuxa, velho. Tadinho pequeno? Nossa, velho. Oi, no final a gente vai colocar no Creative e ver como é que é o mapa por fora. Não, cara. Acho que completou o mapa. A luz... sei lá. A luz retornou, alguma coisa assim, tá? Tu completou o mapa. Só isso? Ai. Tem mais 2, né? Agora vocês vão ver como é que é o mapa por fora. Uou! Uou! Caralho, eu nem olhava pra você. Olha que foda, mano. Legal, né? Tá, esse era o mapa. Olha, uma vila. Uma vila, velho. Eu dou fui a casa do... Ó. Vamos ver o que tem lá. Vídeo, Não, eu quero ver. Para. vídeo Não, acabou. Sério. Uhul. Eu vou parar aqui. Não! Meu, que invocado. Falou, pessoal. Falou. Eu dei um pau.